It's me, Barbie! Come on in, and I'll fly you to my entertainment world filled with all kinds of fabulously fun activities. Ready? A Lulu, de todo o passeio, acho que ela mais amou foi essa casa, porque ela não quer sair daqui. Realmente é linda. É a praia dela. Vou tirar a calcinha dela. Por que você quer tirar a calcinha dela? Porque ela foi.